Sejam muito bem-vindos a mais um episódio dos Comandos Blocos. Ainda estamos aqui eu, o André. Olá. Esse não é o André, esse é o Simons. E o André. E ainda estamos aqui a jogar DayZ. Depois do acontecimento do outro episódio, com o gajo tentando nos matar, ele ainda pode andar por aqui. E vou-vos mostrar uma cena fixe que vocês podem fazer, provavelmente já sabem, malucos, que é irem aqui à vossa Steam, que é Shift Tab, e meterem aqui no link da Steam. Vocês podem entrar aqui no web browser e meter lá o link da página da net do site, do mapa, de um site com o mapa de DayZ. E assim que eles precisarem de ir ao mapa, estão a minimizar o jogo. Basta fazer Shift Tab e estão aqui as informações todas. Vocês podem fazer zoom, onde é que se apanhar. Mas André, dá-me cor. Que dá muito jeito, malucos. Vai. Vamos lá. Celine Bega, dá-me. Sai. E claro que podem usar aquele browser para qualquer coisa que queiram fazer durante o jogo. Oh, foda-se, está a passar. Ah, foda-se. Olha, vamos lá, mas é. Está no chão, cai no opener. Vocês querem ir para onde? Calma, ainda não vi. Quer dizer, já vi. E se formos para norte? Para. Param. Olana? Sim, e depois para Gorka. Sim. Já pode levar o Can Open. Vamos até para Olana? Olana. Já estamos onde, hein? Dolina? Não, é Mesta. Moguilera. Olana, ok. Temos que ir para Dolina primeiro, provavelmente. Temos que passar para lá. Where is Paulina? É logo acima de Mesta. Dolina. Ah. E depois, depois logo a seguir, nós estamos em Storoy, Dolina, ok. Ok, vamos até Dolina, é para Nordeste, deixa-me pegar na bússola. Úrsula. Nordeste, ok, para aquela direção. Vocês assustam-me, mano. Cuidado agora que há força para alguém. Deixa-me ir primeiro. Yeah. Vai lá. Vais tá agilizar. Está livre. Nordeste é para as minhas costas. Então vamos lá. Isto vai ser... Tem aqui corda preta. Bora? Bora. Estou atrás de bora. Vocês. Um sprint até bora, lá então, para cima. Bora. Tá, o André está literalmente a fazer... Nem é monoblock, é deslizar. O módulo dele não se está a mexer. Está sempre a mudar de arma. Tá? Ah, então muda de arma. Ela está arranjado. Já está arranjado? Tá. É, quando utilizar. É assim tem que se mudar. Tem que se trocar de arma. Yeah, trocar, não andem muito coladinhos. Então levam com uma furadinha. Não, tinha muita piada. Façam um triângulo. Eu vou desenhar formação agora. Formação triângulo. Queres fazer uma formatura? Uhum. Então vá, forma a cunha. Não sei como é. É em V. Em triângulo. Um para a minha esquerda, para a minha direita. Estamos. Pronto. E agora três gajos deitados à frente. Pá, pá, pá. E morremos os três. Ah, Deus. E estava pouca gente no seu. E agora, vocês estão todos de arma e eu também, pô, caralho. E fomos apanhar aqueles não gajos. Não tem balas, mas... É uma super progressão. Fomos apanhar os poucos gajos que estavam naquele server, mano. Nós estávamos a começar só. Vá, vamos fazer uma simulação. Inimigo, forma a linha. A linha? Assim? Não. Não, em V, é lateral, imagina. Assim. É lateral, exatamente. Claro que isso é muito ridículo. Eu não consigo sprintar, meu. Não consigo. O monte é muito... E é essa a palavra que se usa. Cuidado, mas se pode aparecer aí alguém. Olá. Deixa eu ver se isto é a direção correta. Tentei sprintar. Oh, ups. Não é bem pequeno para desvio. Aqui. Um pequeno desvio para a vossa direita, sim? Está aí então. Oh, vamos lá então. Onde é que ele está? Estás ali embaixo, ok. Pool Nation, alguém está a jogar o Pool Nation. Olha, estou com um bué da fome, acho que. Já. Vai comer uma coisa. Também eu estou. Espera, deixa-me ir para ali. Os arbustos. Mas para os arbustos. Sim. Sempre deixamos as munições para trás. 9 munições, meu. 3, 5, 7 que ficam para trás. Dessas 9 balas vai ser as balas que o gajo vai usar para nos matar. Ele nem as deve ter visto. Ah não, quase certeza que não. Ainda devem de lá de ser. E agora pá! Este jogo é mesmo épico, esqueço. Matar players aqui é simplesmente fantástico. Ai meu Deus, e sim, nós estamos a jogar às 4h20 da manhã. Sim. Só os fortes entendem. Dormir é para os fracos, não é? Uhum. Vamos, André. O Silence está lá atrás, ainda na Silence.
o meu casaco todo estiloso e... Vambora. Viagem pelo monte com os três comandos. Oh não, não há passadeira. Como é que eu passo? Ah, não passo? Não, multa. Já, estamos a ir bem. É por aqui. Bora. Olha, partiu uma perna. A sério? Não. A mal era. Que brincadeiras do caralho. Meu Deus. Meu Deus. É para haver uma animação. Uma animação. Já partiste a perna. Uma animação. Uma animação. Até fiquei crazy com tanta animação. Olha, só para subir montes destes, mais valemos pela estrada. Igual. Não, é um descoberto. Vamos ter que atravessar isto. Estou com o na diagonal. Já passou mais rápido. Eu acho que o Silence está aí muito para a frente. Está-se a desviar muito, não? Não, eu estou sempre a ver. Ok. Isso é o único que não tem bala. Não sabes onde é que estás. Nesta área. Não sabes onde é que estás, mas não. No mapa não diz onde é que nós estamos, o que é pena. Estamos no meio do mas mapa. Mas eu sei onde é que estamos. Sim. Ali em cima é um delta. Olha, André, estavas a falar outra vez do Far Cry. Neste Far Cry 4, as plantas já mexem, se empurrares. Que bonito. Ah, é? E há, se te encostares, elas mexem. É fixe. E há uma definição que é tree qualquer coisa, que não sei o que é que faz. É, ainda vamos encontrar aí o Joel perdido ao Silence. Exato. Sim, que essa pessoa, nós a fugir e ele, para nos seguir, vai para o outro lado do mundo. Da montanha. E tivemos literalmente 2 horas à espera que ele viesse ter connosco. E... nós estávamos no fim do mapa, no cantinho do mapa. E ele, quando apareceu, apareceu do outro monte mesmo. E ele estava no outro monte, sim, no... Jesus. Meu Deus. Já estou farto de carregar no shift, vou ficar com o dedo empolado. Como é que tá? Não carregues no shift. Vocês estão? Pousa. Estou atrás de ti. Eu também. Pousa o dedo no shift. Não carregues. Não se prende. Já estou com fome e com sede. Olha o caralho. E eu estou com nada. Graças a Deus. Eu estou com sede. Só. Pode haver aí um riacho e... Eu não sei como é que não estou com sede com a cabeça dentro deste capacete o tempo todo. Já tinha tido um ataque cardíaco por não conseguir respirar. Tipo, metes um saco à volta do pescoço para não, tipo, não respirares mesmo, estás a ver? E depois sai baba, sai suor e fica lá preso, estás a ver? E depois vai bebendo. Ai, meu Deus! abata-se, gajo, abata-se. Meu Deus. Morri. Dead. Agora apareceu um dinossauro, ria-me tanto, mano. Estás metido num update sem dizer a ninguém. Acho que estou um bocadinho perdido. E estás no monte. Tu ainda não viste, é o que nós fazemos àqueles animais que se perdem no monte. Olha, porquê é que o meu shift não está a fazer steady? Já sei. Como é que se faz steady à respiração? É um shift? Não. É deixar o dedo carregado no botão direito do rato. Ele ainda anda assim um bocado para os lados. Tens de deixar descansar, gajo. Vamos lá. Ok, é por aqui. Olha, foi-se sentar. E agora dispara assim, olha, André. André, olha, olha. Onde é que estás? Atrás. Olha eu, olha eu. Não! Não tenho balas. Olha, André, tu consegues me ver? Consigo. Olha. Não! E dispara sentado, é muito fixe. Yeah. Já está o André a deslizar também. Deslizar? Tem que disparar para me matar, não é? Oh meu! Não é disparar! Não é disparar! O jogo começou a ficar bué cinzento! Acho que é por tempo! Meu Deus! Mas deve ser por tempo, deve. Yeah. Faz essas brincadeiras, faz. Eu esperava mais um bocadinho. Eu sempre ouvi dizer que não se brinca com as armas. Isto também não é o arma, é o dizer. Yay! Caiu? Ai, meu Deus, vamos lá. O episódio do monte.
Aqui é explicado como é que os animais se perdem no monte. E como podem ver, temos aqui três espécimes perfeitas. Uma pedra! Uma pedra! Sim, uma cena. Uma cena? Ei, já encravou, parou o meu jogo. Ok, já avança outra vez. Meu Deus. Olha que o meu saco era da marinha. Diz marina atrás, para tudo. Já me dói um mindinho. Tão simples, frente a frente para correr. Porquê é que lhes custa tanto? Tem que gastar assim o tempo todo para sprintar, não entendo. Onde é que está o André? Está aqui. Vou tentar localizar aqui o sítio. Olha, ele mete mesmo as cenas. Era o Wii. Wii, vamos baixar e fazer F2. No, please, don't kill me. Please. O André vai ver a bússola. A Úrsula. Nordeste. Então. Oh, Vitor, vira lá. Espera aí. É assim. Hello. André, olha para os lados. Mr. Olha para o outro lado. Mr. Pinkles. Autotrack. Estamos a chegar a Dolina. Oh, sad face. Meu Deus. Dolina? Olha, o meu gajo não tira os braços do ar. E só vai a passo. Caí. Olha, não. Olha. Esperem por mim. Ele não para. Tira a cena, meu. Estou a carregar. Oh. Oh, my God. Ah, já está. Perdi o André no monte. Ah, já encontrei. Ah, então. Patão. Ah, ok. Vamos lá, estão por aqui. Ih, grandes breaks, meu. Ih, 30 FPS a dar breaks, meu. Where are you? Eu estou a ver dois gajos aqui, cuidado. Hello. Isto é tão épico, meu. Tracking in the mountain. Ei, estou com muita fome, caralho. Yeah. Eu não, estou energized. Pessoal, se não virem a ação neste episódio, já sabem, isto é DayZ. Isto é sobrevivência, é a comunicação entre nós. É o conviver, sim. É o sobreviver. Sim. E isso inclui estar no monte. A aturar estes gajos. In the mountain? Yes. Vou deixar a minha cabeça refrescar um bocadinho. Curtes os meus óculos e a minha cara? Muito fixe. Epic shit, bro. Eu sou russo. És? Eu sou checoslovaco. Chegámos a Dolina, é já ali em baixo. Vamos fazer um ligeiro reconhecimento antes de avançar. Eu vou meter o capacete para vocês me reconhecerem melhor. Então, pega na arma, maluco. Pega na arma, maluco. Não pega na arma, está bugado, meu. Está bugado, os meus hotkeys não fazem nada. Ai, meu Deus. Vocês estão aqui? Os dois? Eu estou à tua direita. Não se preocupe. Não, é uma questão de não preocupar. É uma questão de vir um gajo à nossa direita, se sabemos quem é, e mandar os gajos abaixo. Isto de usar o Z para me baixar é que me deixa assim um bocado crazy. Opa, não parece estar ninguém para já, na entrada. Podem estar noutras casas. Há muitos poucos players aqui. Pois? Também. Somos só nós os três e mais dois. Este é o meu servidor, pessoal, para nós apanharmos materiais e o caralho. Mas puta que pariu, há bocado. É. Um desses dois. Ih, 6 FPS, meu. 28. Ih, está-me a crashar para os 11 FPS, meu. A descer. The fuck? É das cidades, maluco. As cidades são sempre assim. O que é que está a fazer? Eu vou de pistolinha. Venham. Button. Então, já estão lá em baixo? Eu já estou na cidade. Na casa. Yeah. Vamos buscar agora lá em baixo. Ainda estava aqui atrás. Está aqui um medpack. Agora... Olha, está aqui um medpack cheio de coisinhas boas, meu. Fica com ele. Vou apanhá-lo. Eu consigo guardar no saco, mas pronto.
Olha, esse tem bandages, esse. Tem. Então dá-me a do, é de 80% que tu usaste. É de 80% que eu usei, não fiquei com nada. Ah, está aqui uma, tá. LOL. Estás aqui em cima, toma. Sim. Olha, vou à prisão. A prisão está aberta, acho. Cuidado então. Não fiques com esse powder milk, deixa-me ficar com isso. Dá-se para mim? Sim, sim. Tem aí no chão uma cena, não pegues. Ah, sim, sim, sim. Olha, dá aqui um livro, Mein Kampf. Agora vou comer. Eat. Então. Come. Yeah, este está assim meio esquisito agora, ao subir com as animações e não sei o quê. Não come o gajo. Eat outra vez. Vou comer leite em pó, sem nada. Olha, error putting item in your hands. A sério? Yeah. Ainda vai desatar aos tiros e vai-me matar. Cancel current action. Não consigo comer a laranja. Está cheio de bugs, meu. Oh, meu Deus. Vê lá se vocês têm os casacos onde têm as cenas arruinadas. Porque depois não dá para selecionar cenas. A sério? Qual é a lógica disso? Sim, está arruinado. Então. Olha, a laranja... Munições. Yeah, de quê? 380. Isto é para mim. Para a minha Makarov. Makarov. É, isto não dá. Não dá porque nem consigo ir ao inventário agora. Faço o botão direito, dá bug. E aparece receiving e não acontece nada. Já a prisão está fechada por isso. Tem coisinhas. Pessoal, eu estou aqui atrás de uma cena, não me matem. Olha, uma blaze. Não me matem. Uma blaze? Sim. Olha, eu tenho munições para isso, se quiseres. Ok, estamos a gravar outra vez. Isto crashou. Ok, onde é que vocês andam? Na fonte. Na fonte? E já atrás de uma casa de Saline. Dois andares. Queres que eu te diga isso, é? Sim, Saline Bag. Eu ganho uma cor. Estou um bocado pálido. Mas estás a preto e branco, porquê? Estou acinzentado. Porquê? Porque já estou com dano há bué da tempo. Pronto, como é que está? Give IV Saline? Sim, deve ser. Welding mask. Yeah, uncare you starts to insert and easy. Yeah. Se vocês pudessem, se sobrar dessa bosta, apanham em mim também. Que eu, como perdi agora há bocado, eu não sei se a cor está assim. Já ganhei um bocado de... É isto, já estou bom. Pronto. Já não é preciso mais. Vocês estão na casa vermelha, é? Atrás, não, casa vermelha, atrás. Dois andares. Atrás? Deixa eu ver se eu tenho mais. Opa, convinha um bocado poupar, eu tenho mais. É que eu acho que ainda pode estar um bocadinho... Eu tenho um IV Start Kit. Não sei. Tenho mais dois. Então usei em mim, logo. Precisa não, do Saline. Tenho mais um. E dois Blood Bag Kits. Pode ser por... Mas queres que eu te dê isto, hein? Quero, porque eu há bocado perdi um bocadinho de cor e eu acho que a cor está um bocadinho esbatida, mas não sei se é do jogo. Mas não, acho que pode mudar alguma coisa. Se bem que devia dizer, se calhar. Ok, é isso, é gastar merdas assim, não é? Mas eu há bocado levei dano e ficou mais escuro. Mas não sei dar certeza qual é que é a cor do jogo. Que é assim, porque já estiveste há algum tempo sem ter fome, sem ter sede, o gajo vai curando, percebes? Então deixa estar. Agora, eu espero que aquele... Energize e hidrateita de vocês? Dizem, o meu diz Energize. Eu estou hungry. Meu Deus, tens de comer e tens de... O teu gajo estava a preto e branco, tipo, um bocadinho, muito, pouco. O meu estava acinzentado. Agora melhorou, já tem cor. Em condições. Acho que o meu não está com a cor normal. Onde é que tu apanhaste dano? Foi no princípio do jogo. Olha, agora é que vou começar a jogar. Olhem para mim. Então. Pistolinha? Não, olha para a cabeça, eu não estava assim. Ah, esse chapéu. É o chapéu da Clementine. Exatamente. Dá-me o chapéu. Dá-me o chapéu. Toma. Ah, pois é. Yes. Vocês estão aí a brincar. Eu estou com o chapéu da Clementine agora, cuidado. É um chapéu cor-de-rosa. Pipe. Já está. Garden Lime e uma Pipe Wrench. E é pena o cabelo ultrapassar porque é do chapéu, mas pronto, é o chapéu da Clementine. Quem está aqui dentro da esquadra? Sou eu. Ah, aí não há nada. Está a shotgun, mas... Nada de nada. Shotgun, tem aí a shotgun. É, ah, mas eu não preciso daquilo. Ok.
Quem é que está a passar lá fora a correr? Sou eu. Silence, anda cá. Hã? Anda cá dentro. Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Está aí. Já passa. Passa ok. Oh, ficou de baixo. Vai lá. Nice. Encontrei uma nota ali, mas não tinha nada escrito. Read, não. É preciso, é só baixar isto assim e agachar. Vai ficar ali debaixo, se alguém vier aqui dentro. É muito ridículo. Ninguém lê quase, mas pronto. Deixa lá. Quanto é a intenção, não é? Bom, exato. A tua primeira é boa. Ai, meu Deus. Como é que é? Como é que é? Opa, a minha é grande, não sei como é que é a vossa. Nhom, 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 laranja, é, nhom, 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 nhom. É isso, e comer a laranja lá já fica na bunda mesmo. Ah, já está por ser, ok. Ai, que sítio bonito. Bonito. Uma banana. Sim. É big shit, bro. Está aqui uma nota no chão. Mas não diz nada. Dolina. Stand at the gates of Berlin. Peraí, há ali uma... Nós viemos de onde? Foda-se, esqueci-me de encher a garrafa de água e o caralho. Pois, eu encho lá. Peraí, está ali, supostamente. Aqui? Não, não é aqui. Ok, que o papel está escrito já também. O que estava ali a mais? Vocês estão aí a correr vídeos malucos na cidade, mas ainda nos lixam. Ou não, esta hora não. Estamos a cheio de coisinhas, temos aqui ir à cena militar, meu, para apanhar mais equipamento militar. É a Valota, a Valota. Yeah, é a nossa próxima paragem, agora a seguir passamos por outra vila e depois... Estamos a ir para cima, a Valota é para baixo. O quê? Valota é para baixo. Valota? Sim, Valota. É a cidade com bué cenas pequenas. Como é que se chama? Valota. É... A oeste, acho. Sim. É muito fixe, Balota. Está cheio de cenas. E tem lá um campo à beira, um campo militar. É mesmo no lado esquerdo de baixo. É o airstrip daí, está cheinho. Yes. Ou as tendas é que tem bué. É, sim, senhor. De resto, pá, está bastante tranquilo. Lá é onde se apanha as M4, isso. Agora já nem sei. Acho que já mudou. Não sei como é que está os spawns. Cargo pants, cargo pants, tem mais espaço. March, não, não tem exatamente as mesmas. Fight, time, in Berlin. Então, o que é isto? Beige cargo pants, green raincoat. Eu tenho o brown wool coat. Até prefiro o brown wool coat. Sei que tudo feio hoje já. Walcott? Walcott? Yeah, eu tenho Walcott, esquece. Este armazém não tem nada. Oh, pessoal, não sei se curtem a minha roupa. Podem vir aqui, por favor. Podem vir aqui, por favor. O Silence foi em direção àquele edifício vermelho. Olhem para a estrada, olhem para a estrada, a ver se vocês curtem a minha cena. Eu estou dentro de uma casa a comer um kiwi. Olha para a minha cena. Também tá... Curtes? Está bonita. Quanto é que levas? Onde é que está o André? Meu Deus, está ali em cima. Acho onde? Tá. Aqui. Acho que está aqui, não estás? Estou aqui dentro de uma casa. Qual é a casa? Qual é a casa? Ei, acho que está show. É dentro do restaurante. Esse é um restaurante, Silence? É. Yeah. Tá. Curtes, André? Eu vou dar um tiro. Tu tira-me essa. Vou buscar a minha roupinha. Minha roupa sempre. Olha, tem alguma coisa ali à frente? Não, mesmo. Ok, como é que se chama aquela cidade? Aquela base militar? É a minha coisa. Sei se é Poltov. Tens o airfield. Que é lá em cima mesmo. Uhum. É. O airfield em cima de Vibor. Cena, assim, é o airfield, é o maior. Sim.
Aí apanha-se algumas armas, algum... Sim, eu já lá tive. Foi lá que encontrei estes camuflados. E curtas agora minhas... Balota é onde se arranja mais cenas. Curtas minhas breast knuckles? Onde é que isso fica? Hã? Onde é que isso fica? É lá em baixo. Ao pé da costa, à esquerda. Side face. Lado esquerdo de Cherno. Balota. Onde é que vocês estão? Tens o airstrip e tens um... Não tens nada. Não estás a ver, Balota? Não. Tipo um airstrip pequeno. Aonde? Estás a ver Chernogorsk? Sim, estou a ver pronto, o airstrip. À esquerda, pronto. Airstrip, Balota. Isso é bué de cenas militares. Balota não. Komarovo. Komarovo. É depois. É ainda mais à esquerda. Ah, não. Balota. Sim, Balota. Prontos. Tens esse airstrip com coisas para apanhar também e tens as tendas. Nós estamos em Dolina, meu. Sim, pois. Pessoal, acabei de reparar a minha roupinha toda, man. Vamos aqui até o airstrip? Sim, podemos ir lá. Às tendas, isso. Apanhar. Eu acho que era mais fácil ir em linhas retas logo. Ir daqui para cima até Paulana e depois até Gorka e depois ir em linha reta até lá. Era o que era mais fácil. Olá. Quem é esse? O que é que se passa aqui? Quem é que falou? Olá. É o Silence. Estás maluco, mano. Hello. Pensei que era outro gajo qualquer entrar na chamada. Foda-se. Olha, e que tal os meus breast knuckles que eu tenho, mesmo épicos? Pois é. Knuckles? Yes, breast knuckles. Where are you? Estou a encher o canteen. Vais te encher de moscas? E ao Silence, que isto num poço, meu. Sim. Meu Deus. Meu Deus. Glu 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 glu. É que ficaste mesmo baixinho, meu. O que é que se passa? Ah? A tua voz ficou mesmo baixinha, meu. Já sei para onde é que temos que ir. Como é que é? Continuamos ou o quê? Continuamos, eu vou acabar o episódio, mas vamos continuar já um bocadinho. Vá, despeçam-se aí do pessoal. Eu nem sei onde vocês estão. Tudo bem? André. Está lá à vista a tua prima. Pessoal. Nós somos os teus comandos e até ao próximo episódio de Malucos. Como é que você? Adeus.